gente, em época de quarentena, estou eu aqui lavando louça à moda antiga, porque acabou a água e só tinha água no depósito, então eu recolhi um pouco aqui nessa bacia, outro tanto aqui, outro tanto aqui. Aqui, ó, eu tô esfregando, né? Vou mostrar pra vocês numa colher. Eu esfrego aqui. Aí eu passo nessa água aqui. Passo nessa. E depois nessa. Aqui só tem algumas nessa. Aí eu coloco aqui, ó. Preparei uma mesa aqui. O escorredor coloquei do lado. Essa louça aqui, gente, é de ontem. Porque a gente nem almoçou ainda. Olha aqui, o almoço tá aqui no fogão. A gente nem almoçou. O fogão tá super engordurado. Tem que limpar ainda. E eu vou continuar lavando minha louça, gente. Vou mostrar pra vocês como... Ontem, tinha um restinho de água aqui dentro das panelas. Meu louco tá caindo. E o que que eu fiz? Eu peguei uma bucha e fui tirando o resto de feijão, o resto de gordura. Aí eu tirei tudo, ó. Tá engordurado ainda, mas eu tirei toda a sujeira de dentro. E deixei assim só pra dar uma melhorada hoje. Porque senão ia ficar cheirando azedo. Desde ontem, gente, ó. Não tem água aqui. Então, a gente tem que se virar, né? Só que aqui a gente tem bombril, tem bucha. Antigamente, eu tô até sujando o azulejo aqui, ó. Antigamente, lavava-se com palha, né, Cícero? Areava, né, que fala, areava com areia e palha. Palha de milho, areia buscada no rio. Sim. Deixava secar a areia. Aí separava os grãozinhos de... Aqueles grãozinhos maior, né? Os pedregulhozinhos maior, tirava tudo. E aquela areia bem fininha, com a palha de milho, é que era o nosso bombril. Tinha que buscar, trazer, deixar em casa no lugarzinho limpo, que a mãe zelava para não deixar misturar, não deixava nem colocar no chão. Porque tinha gato e cachorro, a mãe não deixava nem colocar no chão. Então colocava num pano, numa peneira, deixava no sol, geralmente em cima do telhado. E depois que estava bem sequinha, fazia a separação dos grãos, pedregulho maiores. Aí a gente tinha que lavar assim, era igual a Madalena está fazendo aí. Uma vasilha com sabão, a palha, passava na primeira água e depois na segunda água. Isso quando era lavado em casa. Porque às vezes levava lá, levava direto no rio. Direto, né? No rio, é. E tinha uma diferença, ou uma outra diferença. Meu óculos tá caindo, gente, tá me irritando aqui. E aqui fora, assim, como as janelas eram de madeira, tinha um giral lá fora, era uma mesa. Então daqui mesmo a gente lavava e já colocava as panelas lá fora pra secar o sol. Então era assim. E era feito. E hoje, ó, estou voltando um pouco à moda antiga. Não voltei tão atrás, mas... Você tá moderna, né? Você tem escorredor. Tem escorredor. Tem um lugarzinho para colocar só garfo, colher e faca. Lá não. Tem a diferença, que eu peguei a água da torneira, né? Lá, na onde nós lavávamos, tinha um... Uma graminha verde, você lembra? Uma graminha verde ali do lado do seu Antônio Peneira? Lembro. Tem uma graminha verde, eu acho que era capim Mato Grosso, acho que era. Grama Mato Grosso que fala. Colocava lá pra secar lá. Aí as mulheres mais caprichosas levavam umas 10 taquara, mais ou menos, de 2 metros cada um e fazia como se fosse um giralzinho no chão. Deixava secar lá e depois trazia pra casa. Não tinha água, como nós temos hoje. Era de poço. E às vezes tinha lugar que a água do poço não era suficiente para a família. Para lavar roupa, para lavar louça, para tomar banho. Então era complicado.
Aí aquele monte de mulher pra lá lavar louça. Eu gostava, porque ia tomar banho no rio, né? Eu fiz muito isso, de lavar louça assim na bacia. E conforme a água vai engordurando, a gente tem que ir trocando, né? Só que lá, Madalena, é aquela história. Hoje nós não faríamos mais isso, né? Era sabão de bola. Então, toda a gordura do sabão de Mas bola aqui ia não pro tem, rio. muita diferença não, porque aqui, ó, é sabão Mas eu digo feito em assim, ia casa. pro rio, a água ia pro rio. É. E caía no rio e ia embora. Se bem que aqui também vai para o esgoto. Aqui depois vai pro tratamento, né? Passei direto. Depois vai pro tratamento, né? Então, o que que eu fazia? Tava voltar. Aí, a gente pegava essa água aqui e jogava fora. Essa água colocava aqui. Essa água aqui. E aqui colocava uma limpa. Era assim que, pelo menos, que eu fazia quando eu lavava a louça. Você tinha as coleguinhas que te ajudavam, não? Tinha. Eu tinha sim. Era muito gostoso. Porque a gente ia uma na casa da outra. Eu ajudava a minha colega a lavar a louça na casa dela e ela vinha ajudar eu a lavar na minha casa. Porque a gente queria brincar, então, para adiantar esse processo, a gente ajudava uma outra para ir brincar, né? Porque senão a mãe não deixava brincar enquanto não fizesse a tarefa doméstica. E era muito gostoso, gente. Eu tenho saudades. São lembranças que até dói dentro da gente lembrar. Porque era muito gostoso. Era sofrido, mas era gostoso. Era o tempo que nossas mães usavam essas colheres de pau para fazer sabão, né, Cícero? Fazer as comidas. Só que a colher era maior, né? Era o tempo que as mães tinham mais tempo para os filhos. Ficava mais perto dos filhos, tinha tempo de conversar, tinha tempo de remendar as roupas dos filhos. Tinha tempo de olhar nossas cabeças, porque a gente pegava muito piolho na escola, as mães paravam, tinha carinho de parar. E eu peguei isso da minha mãe, porque meus filhos também pegaram piolho na escola, como toda criança, a maioria das crianças pegam. E por mais limpa que a gente seja, as crianças pegam. Aí chega um tempo que para de pegar, né? Porque acho que adquire uma imunidade, para de pegar. Então, era esse tempo bom que eu tenho saudades. Bom, e voltando aqui na louça, ó, esse caneco aqui, gente, eu trouxe ele comigo quando eu vim morar aqui. Eu trouxe ele, ele era novinho, né? Eu tinha praticamente acabado de comprá-lo. Já tem quantos anos, Cícero, que a gente tá aqui? 26. 26, vai fazer em setembro. É. Então, olha, gente, esse caneco tá aqui, ó. Parece que ele tem mais de, não, 26 anos, eu acho que ele tem. Porque eu acho que eu tinha comprado ele fazia pouco tempo e a gente já veio pra cá. Tem uma marquinha de tombo aí que eu tô vendo meio amassadinho. Tem que esquentar ele Ah, depois e mas tirar. em 26 anos, se não tiver nenhuma marquinha, Não, é porque marquinha sempre vai ter, mas eu digo seria assim, então. não custa nada fazer um trabalho nele ali depois que ele esquentar. Aí eu pego um martelo que eu tenho, pego o cabo do martelo, aprendi isso com um amigo meu, martelinho de ouro. Aí esquenta ele lá no fogo. Depois, com jeitinho, tira esse amassado aqui, ó. Já tirei várias amassadas de forma de fazer bolo, fazer pão, que acontece, eu tiro. É ele que faz isso pra mim. Não custa nada fazer isso, manter a nossas vasilhas em ordem. No frio não dá, tem que usar um soprador. E o soprador meu filho levou para casa dele. Meu não, na verdade o soprador era dele e estava comigo. Agora eu vou ter que comprar meu soprador, porque eu preciso. Quanta coisa que eu não faço com o soprador aqui em casa. Mas é do filho, né? Verdade.
água aqui. Mas eu vou usar um pouco mais, porque... Faz uma troca só pra mim registrar. Tem que... Tem que economizar, você não faz? Hã? Mas aquela água ali, gente, eu não vou jogar fora não. Vou pôr num balde. Porque até a água voltar, dá pra usar ela pra dar uma descarga, né? Nós estamos aqui, todos esses anos, nunca aconteceu isso. Aí veio a nota da empresa. Antes de ontem, para amanhecer ontem, no caso, tentaram furtar 250 metros de cabo de alta tensão. Ela está dizendo assim, 250 metros de cabos de alta tensão, da alta tensão, alguma coisa nessa linha. Aí pegou fogo. Aí os vagabundos foram embora, abandonaram tudo e o fogo ficou lá. Logicamente alguém ou a empresa deve ter um sistema especial, porque hoje tudo é moderno. E a cidade inteira, gente, inteira ficou sem água por conta de que foi essa tentativa de furto, foi exatamente lá no rio, na boca do rio, onde a água chega, coisa assim. Então hoje, todos os bairros que são mais baixos em relação a... onde fica a reserva de água, o reservatório de água, eles estão já recebendo água aos poucos. E para nós, só amanhã, domingo, hoje eu estou gravando no sábado, só amanhã, domingo, a partir da meio-dia, que nós vamos receber água. Só que eu fiz uma coisa aqui em casa. Há um tempo atrás, por conta de uma avaria em um cano aqui na nossa avenida, eles desligaram a água e eu perdi 1.000 litros de água. Porque toda a água do reservatório voltou pelo cano de alimentação. O que que eu fiz? Eu fui até uma empresa que vende artigos para encanamento. Comprei um registro que impede o retorno. Aí eu coloquei esse registro. E agora, depois de muito tempo, aconteceu isso. Foi a minha sorte, porque não voltou a água... E o reservatório de 1.000 litros está mais ou menos com uns 700 litros hoje, que eu subi lá para ver. E como essa nota chegou, nós vamos fazer isso. Vamos gravar aqui o tempo antigo, aproveitando isso. E conservando a água da limpeza. Bom, então a Madalena pegou a água lá do canto, que estava com muito sabão. Colocou aqui dentro. Ó. A água daquela bacia lá. Ela colocou um pouco lá. Coloquei um pouco aqui. Aqui eu não vou trocar porque aqui tá limpa, tá vendo? Tá limpa, não dá pra... Bem limpa. Então eu vou colocar um pouco aqui nessa. Porque olha, gente, tantinho que tá saindo, ó. Isso é do reservatório, né? Então é bem pouco. Ah, eu não vou pôr muito, não. Ele não tá muito alto? Se bem que com essa força dá pra tomar banho lá no chuveiro. Mas eu também preparei uma outra saída que vai direto no chuveiro que vem da rua também, que é junto com o da caixa d'água. Aí ficou uma beleza. Agora tomar banho aqui em casa agora vale a pena. Eles fizeram só da caixa de água. O que que eu fiz? Eu fui para trás da caixa de água, coloquei um T, depois eu uni com o que estava saindo da caixa de água para vir para cá. Então agora nosso chuveiro está ótimo, está excelente. Bom, então é essa a gravação. Relembrando o tempo que nós vamos voltar agora, se Deus quiser, começo do ano que vem, para a roça. Mas aí eu já quero deixar uma coisa mais modernizada. Mas vamos aproveitar e fazer isso aqui, ó, porque eu estou com intenção de fazer captação da água da chuva. Estou agora me unindo aos supermercadores, a pessoas que trabalham já há mais tempo lá nas economia de água, para mim fazer isso com a Madalena. Vai demorar um pouco, mas eu quero fazer. Então um abraço para vocês. Um videozinho aí curto, mas um videozinho que quem tem a nossa idade vai lembrar do que eu tô falando. Quem não tem, que é jovem, se um dia necessitar, aprenda e faça isso que a Madalena tá fazendo aqui. Ah, é uma lembrança. As louças que a gente tá falando aqui são limpinhas, mas lá naquele tempo eram todas cheias de carvão. Não era essa facilidade que tem hoje, não.
E a gente lava aqui, fica branquinho. Que era fogão a lenha, né? Fogão a Não lenha, tinha fogão a exatamente. gás na época. Eu me lembro do primeiro fogão a gás, que foi da minha avó. E quando acabava o gás, eles tinham tanto medo de mexer no botijão que chamava o homem que vendia o gás, que tinha um jipe. Aí ele vinha com o jipe para substituir o gás, porque ninguém tinha coragem, porque falava que explodia. Então a gente tinha medo, a nossa avó botava um medo tão grande que eu achava que explodia mesmo. Quando na verdade era só uma maneira da gente não mexer no botijão de gás dela. É, hoje até eu troco. E também era assim. Abria, fazia comida, terminava de fazer a comida e fechava o registro, né? Hoje fica aberto direto. Ó, gente, essa escova de dente aqui que eu tenho, ela é só da cozinha, tá? De lavar os cantinhos, coisas assim, como aqui, ó, que às vezes fica a gordurinha aqui, aí eu lavo. Aqui dentro, assim, ó, que às vezes entra a sujeirinha, aí eu lavo aqui, ó. Então é só pra cozinha, gente. É comprada especificamente para isso. É. Aliás, um dia eu me perguntei por que que alguém não cria essa ideia, né, de ter uma escova só para isso. Por que que não cria? Mas eu acho que daí não vai vender, porque tem aqueles que usam a cabeça É, igual eu a tenho gente. uma outra que tá ali na gaveta. Uma noviça, mas aquela lá já é para gordura pesada. É, vou mostrar pra vocês como que ela. Essa aí eu gosto quando eu vou lavar a vasilha de leite. Vou Aí pegar aqui. Peraí, eu deixa eu pegar. coloco ali, ó. Coloco aquele produto que a Madalena tem, que é Veja. Coloco um pouco daquela pasta e um pouco de detergente. Aí eu pego e uso essa noviça aqui, Essa ó. daqui, ó. Ó. Para tirar toda a gordura pesada. Aí não, a pessoa não pode falar que não vai lavar, que tem nojo, porque não adianta. Limpa e limpa muito bem. É, Certo? isso aqui tem várias utilidades. Essa daqui É mesmo, eu específico para estou isso. usando na cozinha. Mas há quem use também no vaso sanitário, né? Porque depende do lugar, não sei o que Igual, tu eu tenho faz. uma que eu lavo a minha carriola. Quando eu É. termino o serviço de pedreiro, eu lavo a minha carriola. Tanto é que a minha carriola tem 25 anos de uso e tá ali e não parece. Então, dá para lavar um vaso sanitário assim embaixo também. Essa aqui é específica para cozinha. Vocês viram que Quer dizer, eu peguei aqui é para nossa na cozinha. minha Gaveta. gaveta de cozinha. Vou pôr ela aqui para secar agora. Então, vou continuar lavar minha louça para mim, para nós almoçarmos e lavar a louça de novo. É a vida. Tá bom, então, um abraço a todos. É um videozinho simples, porém me faz ir lá no passado e voltar. Que não tem sujeirinha. E aqueles que estão chegando agora, se inscrevam, deem like, isso nos ajuda muito. Eu quero agradecer todo o carinho dos nossos inscritos que têm nos visitado frequentemente. Eu tenho observado que muitos se tornaram grandes amigos pelo WhatsApp. Muitos vão chegar aqui e vão nos ver pela primeira vez. Se gostarem, continue. Nós somos assim. Na quarentena, a gente tem que ter ideias. E Madalena lembrou disso, coincidentemente com o término da água por conta do que aconteceu. Estamos aqui relembrando nosso tempo da roça. Quando, na verdade, não era nem pia, era um jirau mesmo, feito com troncos Geladeira. embaixo e tábuas em cima. Era uma mesona compridona que lá fora as mulheres usavam para lavar as louças, né? E era aquela louça, era aqueles pratos de ágata, né, Bané? É, eu tenho um aqui, eu vou mostrar para Não vocês. tinha prato Marinex, essas coisas chiques, né? Nadir Figueiredo, copo, não tinha isso, não. Lá no passado era aqueles pratos que quando caía no chão ficava estralando e geralmente a mãe vinha para cima e dava uma reiada em quem E deixava tava cair. até sujinho aqui, Quando a empoeirado aqui. mãe ficava Ó. nervosa, que era um presente. Isso aqui, ó. Esse Isso aqui é a pratinho aqui. ágata. Aqui, esses Ó. cantinhos aqui, tudo É de preto, é onde cair. já saiu, né? Onde de cair. Só que nós ganhamos esse prato de presente. Eu ganhei ele Então, desse não jeito. fomos nós que Eu ganhei derrubamos, não. da Janaína. É. E o meu, quando eu era criança, a gente tinha em casa, cada um tinha o seu. Só que era como um prato comum mesmo. Ele era nesse formato aqui. Só que sendo desse material que é É, a ágata. não tinha prato de vidro, é coisa de Não. gente rica. Coisa de chiquetoso. É, quando tinha era de louça e era bem caro. Era caro. Era bem cara a Ó, louça. uma coisa também que acho muitos aí que Vou estão vendo o aproveitar vídeo vai novamente. lembrar. Nós comíamos, e quantas vezes eu comi? Naquelas latas que vinha doce de batata doce, chamado marrom glacê. É, marrom glacê.
cega, goiabada cascão. Goiabada cascão. Então a mãe pegava aquelas vasilhas que vinha, e fazia prato, e a gente comia naquilo e era feliz. Sentava no chão, abria as pernas, botava no chão lá no meio das pernas e comia e era feliz. Aliás, a gente brigava quando chegava, quando dava certo, também da gente comprar um doce daquele, porque era muito raro. Era mais assim no final de ano, que época de Natal, de Ano Novo. Quando dava certo, então, de comprar, era uma briga, porque todo mundo queria aquela latinha para comer. E cada um tinha a sua, né? E durava anos. Só que quando chegava a nova, todo mundo queria aquela nova. Tempo bom, eu tenho muita Tempo bom. saudade. Era difícil, era uma vida difícil, mas eu tenho muita saudade. Tenho saudade de quando eu usei o sapato pela primeira vez. Eu tinha mais ou menos 6 para 7 anos. Lembro que o meu pé era tão grosso que se pisasse num prego, capaz do prego entortar. Eu lembrei de outra coisa, que os canecos eram feitos de lata também, né? Ah, tinha, não sei aí vocês, mas lá na nossa cidade tinha um senhor chamado senhor Raul. E ele fazia caneco com lata de leite ninho. Quando tinha lata de leite ninho, ele Lata de faz óleo. lata de óleo. Vocês devem lembrar daquelas primeiras latas de óleo que eram grossas. Hoje a lata é tão fininha que a indústria chegou num ponto que a lata é tão fininha que parece até que a gente vai furar com a unha. Aliás, eu nunca vi, nunca mais vi lata de óleo, Cícero. Existe Ah, ainda? deve existir, né? Alguém deve estar fabricando aí. Nunca mais vi também, não. Deixa eu falar outra coisa. Essa panela que eu tô lavando aqui, gente, é herança da minha mãe. Quando a minha mãe faleceu, isso em 8. 2008, a gente ficou 11 anos sem mexer nas coisas dela. Deixamos a casa lá do jeito que tava, com as coisinhas dela. Depois, meus irmãos foram lá e guardaram um cômodo e ficou sem mexer. Aí, na hora de repartir as coisas, né, dela, de cozinha, assim, cada um pegou um pouco. Eu peguei a máquina de costura e não fiz muita coisa porque, graças a Deus, a gente não precisava, né? Deixei mais para os outros. Mas algumas panelas eu peguei, uma delas é essa, e umas tigelas, uns potinhos de comer feijoada, que era do meu pai. Meu Feito pai de gostava muito de feito feijoada, de louça. de louça, né? E então, essa aqui é uma das panelas, ó, que eu ganhei de herança da minha mãe. Quero guardá-la com muito carinho. Aí eu peguei duas panelas. Peguei mais, só que aí eu reparti com as minhas filhas, né? Eu dei algumas coisas para minhas filhas, porque minha mãe tinha bastante coisa. Aí eu dei para minhas duas filhas, um pouco para cada, e fiquei com algumas coisas. As minhas irmãs também pegaram algumas coisas, e peguei uma máquina de costura, porque costura é minha praia. É, de fato, você das filhas é a que mais ama costurar. Costura que nem eu. Não que eu seja a costureira, mas eu gosto muito de fazer artesanato, gosto muito de costurar uma roupa, fazer roupa para os netos, para mim, pro esposo, para os filhos. E sempre tive uma queda por essa arte da costura, do artesanato. Quem sabe uma hora eu mostro, né, mais um pouco do meu artesanato. Inclusive, nessa época de quarentena, estou fazendo muita máscara, né, Cícero? Bastante. Bastante máscara, máscara comum, máscara bordada na bordadeira. E tem coisa que é interessante. A Madalena sempre quis ter uma máquina de bordar. E a gente vai trabalhando e vai juntando dinheirinho aqui, vai juntando dinheirinho ali. Deixa eu cortar um cortinho aí, Cícero. Dá licença um pouquinho. Ó, gente, os meus tapuér, eu só lavo com lado amarelo. E eu brigo se alguma pessoa pegar um tapuér meu e lavar do lado verde, porque é risca. Viu, tapuér? Se quiser me patrocinar, nos patrocinar, ó, é assim que eu conservo os meus tapuérs. Tapuérs? Não sei se é assim que fala, meus tapuérs. E tenho eles há muitos anos, ó.
Não tem marca de risco. Alguns que tem risco, Não foi você que fez, eu sei veio disso. algum desavisado. Algum desavisado que fez. Até quando eu trabalhava fora, que eu levava alguma coisa para comer no serviço, que dava para minhas colegas, aí eu falava assim: ó, deixa a vasilha que eu lavo, tá? Aí elas já sabiam e falavam: não, pode deixar, eu vou lavar do lado verde. Para me irritar. Tá Para me bom. irritar, eu vou lavar do lado verde. Não, pode deixar que eu lavo. Mas elas já sabiam, então elas não lavavam do lado verde, lavavam do lado amarelo, porque sabia que eu não gostava, né? Não que eu seja chata, mas aqui é para conservar, né, o que a gente tem. Aí, Cícero, pode continuar. Você perdeu a linha? Perdi a linha. Perdeu o fio da meada? Perdi o fio da É, meada, você perdi a estava linha. falando que eu sempre quis ter uma máquina de bordar. Ah, tá. É. E. Você tá mais nova que eu, sua mente tá melhor. Aí o que acontece? Eu sempre fui uma pessoa de vida muito humilde, muito simples. Eu sempre tive grandes sonhos, mas eu sabia que minha mãe, por ser uma mulher sozinha, cuidando de mim e dos meus irmãos, ela não conseguia, me ajudar nessas coisas que eu desejava. Então eu fiz uma meta: conforme eu for trabalhando, eu vou comprando aquilo que eu desejo. Então eu sempre quis ter um bom par de sapato, uma boa roupa. São conquistas que a gente vai conseguindo aos poucos. Depois que eu casei com Madalena, que nossa vida continuou em frente, eu sempre quis ter um bom violão, sempre quis ter com a modernidade, um bom computador, uma boa câmera. E eu sempre fazia aquela meta e comprava. Aí um dia a Madalena falou para mim que queria ter uma máquina de bordar. E eu peguei e fui pesquisar. Fazem 2 meses atrás. Então ela é cara, uma máquina de bordar, que vocês podem até procurar na internet, é uma BP 1430, ela é cara. Mas por que que eu quis dar essa máquina para Madalena? Eu falei, eu vou dar uma máquina moderna, uma máquina cara, porque ela merece, né? Então eu vou dar algo, né, para ela, no momento certo, mas uma máquina boa. Então ela falava, ah, eu vi uma máquina assim, eu vi uma máquina assim, mas tudo máquina de 1.000, R$ 1.200, essas coisinhas. Quer dizer, essas coisinhas eu posso falar hoje, né? Antigamente eu não podia. Aí eu peguei, achei essa BP 1430. Ah, daí foi só alegria, né? Aí Entendi, quando. eu nem esperava, viu? Apesar de sonhar em ter, eu não esperava que fosse tão rápido. Aí foi Eu quando achava que fosse demorar eu mais. pesquisei, achei, entrei em contato com o vendedor, comprei a máquina e a máquina chegou. Interessante que ele estava fazendo as pesquisas, mas ele não me falou que estava pesquisando. O sujinho aqui. E Mas ele senão estava não tem pesquisando graça, não escondidinho, tem ele graça. queria fazer surpresa para mim, como ele fez na primeira máquina que ele me deu. Há É, 25 anos atrás. 25 anos atrás, gente, quando nós viemos morar aqui, quase 26 anos, né? Então, pessoal, o Cícero teve que dar uma cortadinha porque deu uma crise de tosse nele. E por coincidência, o moço do posto de limpeza também bateu no portão e a gente foi atender. É, nós matamos dois coelhos com a paulada só. É, voltando na história da máquina, então há 25 anos atrás, eu tinha muito desejo de ter uma máquina de costura. E, porque eu sempre fui voltada para essa área da costura. E quando eu morava lá na minha cidade, eu costurava na máquina da minha mãe. E quando eu mudei, logicamente, a máquina dela ficou lá e eu vim sem máquina. Aí ele e o Cícero e o meu irmão, que meu irmão na época morava comigo, trabalharam e compraram uma máquina de costura para mim e mandou que fosse entregue lá em casa. Na época, nós morávamos numa casa de aluguel. Aí o entregador bateu lá e perguntou se era lá que morava o Cícero Ferreira. Eu falei que sim. Aí ele falou que tinha uma máquina para ser entregue. Aí eu fiquei assustada com aquilo, porque eu sabia que o serviço que ele estava fazendo não ia render tanto dinheiro para ele comprar aquela máquina na época. E a gente estava passando uma fase difícil, né, Cícero? Muito. Pagando aluguel, as crianças Novo pequenas. na cidade. É, estudando, as crianças estudando, tinha que comprar material, roupa, calçado. Eu não trabalhava, eles dois começando no serviço, então estava muito difícil. E eu com aquele monte de roupa para arrumar.
Aí eu falei pro entregador, não, moço, não é aqui. Eu sinto muito, o senhor pode devolver, tá? Porque não é aqui. É, o nome bate, mas ele não tem condições, moço, de comprar essa máquina, pode levar embora. Eu fiquei super nervosa, gente. Super nervosa mesmo. Aí ele insistiu e falou assim, mas não é Cícero Ferreira, endereço tal, tal, tal. Eu falei, é. Aí ele falou, então é aqui, moça. Aí eu vi que a caixa estava aberta. Aí ele falou assim, ó, tem uma carta aqui. Aí eu peguei a carta e vi que estava na letra do meu marido. Então eu resolvi pegar a máquina. Só que eu não, eu peguei a máquina, porque é uma máquina portátil, coloquei em cima da minha cama, mas assustadíssima, nervosíssima, porque eu fiquei pensando, meu Deus, ele foi fazer conta sem a gente poder. Como que ele vai fazer para pagar? Fiquei assim super nervosa. Em vez de ficar feliz, que não dá para enxaguar, então tem que enxaguar direto aqui. Em vez de ficar feliz, gente, eu fiquei triste. Eu fiquei preocupada porque eu fiquei pensando como que ele ia pagar aquela máquina. Mas aquela curiosidade de mulher, né? Que você já sabe. Fui lá, resolvi ler a carta. Aí ele escreveu aquela carta super romântica, falando aquele monte de coisas, que eu amava, que eu merecia, tarará. Aquele monte de galhofa, que vocês já sabem, né? Que homem faz pra ganhar mulher. E aí. Só que eu não mexi na máquina, esperei ele chegar. Só li a carta, curiosa pra abrir, mas receosa ainda. Quando foi à tarde, ele chegou e eu achava que. Eu não sei. Acho que ele achava que eu fosse estar feliz, né? Quando eu estava assim, preocupada. Aí eu fui. Ó, vou pôr a água aqui que eu falei pra vocês, cortando o assunto. Vou pôr a água aqui dentro, porque ela pode ser usada pra outra coisa. Aí, pessoal, eu esperei ele chegar. Falei algumas coisas pra ele, desagradáveis. Que eu nem me lembro mais. É, porque eu tava preocupada, gente, muito preocupada, pensando como ele faria pra pagar aquela máquina, por que ele teria feito aquela conta sem me falar. Não precisava me falar, lógico, né? Ele queria fazer uma surpresa pra mim. E no fim, tudo acabou em pizza. Resolvi pegar a máquina e tô com ela até hoje, gente. Ela já me serviu muito, já arrumei muitas roupas dos meus filhos, já ganhei muito dinheiro com ela. Não fiquei rica, mas ganhei muito dinheiro com ela, arrumando roupa pros outros, roupa pros amigos, pros parentes. E tô com ela até hoje. Se der, eu não me esquecer, eu mostro pra vocês na minha maquininha. Aí, é hoje, né? Não hoje exatamente, eu falo, nessa época que nós estamos vivendo, ele resolveu me dar essa máquina de bordar. É claro que nesse ínterim eu tive outras máquinas, e tenho ainda. Tenho máquina de galoneira, tenho overlock, e tenho máquina reta, porque eu mexo com isso. É minha área, minha praia. Eu arrumo roupa, faço roupa. E eu gosto muito disso. Então é isso, gente. A minha história. Nossa. Hoje eu tô feliz, né? Porque eu tenho a máquina. Muito feliz mesmo, porque. E deu certo que a máquina chegou. Aí, infelizmente, junto, né? Um mês depois veio esse tal de coronavírus. Aí é onde a Madalena já Unir o útil ao agradável. começou a fabricar máscara, faz máscaras personalizadas e tem entrado um dinheiro. Só que é aquela história. Não sou feliz com essa situação toda, esse dinheiro que está entrando não é uma coisa que me satisfaz, não. Sou bem sincero, ajuda e muito, mas não é É uma algo coisa que. desagradável. É, mas é como eu ouvi num canal uma mulher dizendo assim: enquanto uns choram, outros vendem lenço. Então eu estou vendendo lenço para quem está chorando, gente. Então foi a maneira que Deus escolheu para me ajudar. Deixa eu fazer uma observação aqui. A respeito da máquina de costura que a Madalena pegou da mãe dela, tem uma história assim triste, mas que marcou muito a minha vida,
quando eu fiquei sabendo por conta do que aconteceu. Ela comprou a máquina de costura nova da Casas Bahia. Nós já morávamos aqui em Limeira nessa época. Foi em 2014 que aconteceu isso, né, bem? Não, bem, 2014. 2008, 2014 foi meu pai. 2014 foi quando seu pai faleceu. Foi 2008. Aí o rapaz passou na casa dos pais da Madalena, mais ou menos umas 9 horas da manhã. Aí o rapaz desceu, pegou a nota fiscal, chamou a dona Nedina perguntou pela dona da casa, a dona Nedina veio, e ele pegou e falou: olha, o seu tanquinho chegou. Aí a dona Nedina falou: tanquinho, mas eu não comprei tanquinho. Não comprou tanquinho? Ela falou: não. Ele olhou na nota, aí falou: ah, é um tanquinho, mas tem alguma coisa errada. Ela falou: eu comprei uma máquina de costura. Aí eles foram no baú do caminhão, a máquina de costura estava lá no fundo do baú. Para me limpar aqui. Estava lá no fundo do baú. De maneira que eu trabalhei de caminhoneiro uma época, então é assim: a primeira entrega, logicamente, é a última que coloca no baú. Então estava errado mesmo. Então a máquina estava lá no fundo. Ele falou: então faz assim, dona Nedina, eu vou entregar tudo, tem que entregar, tem várias entregas, e depois eu trago a sua máquina. Isso foi umas 9 horas. A mãe da Madalena foi cuidar nas coisas da casa e mais tarde ela foi comprar mocotó lá no açougue de um amigo nosso, que até hoje é da família esse açougue, amigo da gente. Foi lá comprar o mocotó, comprou o mocotó, e naquele dia o proprietário, muito amável, já considerava minha sogra de muitos anos, falou: não vou cobrar esse mocotó da senhora, não, dona Nedina, eu vou te dar de presente. E ela: não, eu vou pagar, não, eu vou te dar de presente. O nome dele é Hélio. Não sei se ele vai estar ouvindo e vendo esse vídeo, mas é você, Hélio. Esse carinho todo especial a gente não esquece. E a dona Enedina pegou os mocotó, já tudo cortado na serra de fita, e foi atravessar a rua. Ela atravessou a rua e, para ele, pro Hélio, ela tropeçou e caiu. Mas na verdade não é que ela tropeçou e caiu. Ela morreu de uma morte fulminante. A minha sogra tinha doença de Chagas e o médico deixou toda a família já de sobreaviso que ela poderia morrer dessa forma como de fato morreu. Aí já essa aquela corrida. E o que aconteceu que providenciaram o socorro do corpo para levar para a funerária e tudo mais. E mais tarde, lá para 1 hora da tarde mais ou menos, o rapaz das Casas Bahia voltou para entregar a máquina. Ele chegou, pegou aquele monte de gente ali, aquele burburinho e tudo mais, e ele não entendeu nada. E quando falaram o que aconteceu, ele não acreditou, ele ficou estarrecido, porque ele falou: impossível, gente, vocês estão enganados, vocês estão brincando comigo, só pode. Mas não era, não, era o falecimento da minha sogra mesmo. E aquele rapaz chorou muito, por incrível que pareça, falaram para mim que ele chorou muito, porque ele não esperava, né, Madalena? Eu não esperava. Foi uma surpresa assim muito desagradável. E é. Apesar da gente estar esperando, porque É, a a gente qualquer já. momento, né? Mas a gente também não Só queria. que isso, Igual. a qualquer momento, graças a Deus, demorou anos, né, bem? Demorou. É Bastante porque tempo. ela teve dois ataques, no terceiro É. ela não suportou. E daí fica aqui essa observação, que essa máquina acabou vindo para nós, mais Dessa especificamente para forma. Madalena, por conta desse carinho que Madalena tem com a costura. Os irmãos entenderam e hoje a máquina é nossa. Tá bom? Então foi isso o vídeo de hoje. Eu agradeço a vocês o carinho. Eu espero que tenham gostado. Nós somos uma família e eu estou com a Madalena compartilhando isso para uma família que eu amo de coração. Que já passou de 50 mil, né, gente? Muito obrigado de É, coração muito obrigada por mesmo. tudo isso, viu? Não deu tempo de fazer, né? A gente ia fazer um vídeo agradecendo pelos 50 mil, mas não deu tempo por conta do Covid. Mas nós estamos muito gratos, primeiramente a Deus e segundo a vocês, que tem nos prestigiado, que tem nos, sabe, dado esse carinho para nós, todo especial, que a gente não merece. E a Madalena falou sobre o Covid, que nós íamos para Minas, mais especificamente ali na região da casa do seu Deca, daquele pessoal amável, e lá nós íamos fazer um vídeo para fazer essa comemoração. Mas tá tudo certo, Deus seja louvado por tudo. E mais uma vez o nosso carinho para com vocês, um abraço a todos. E eu já acabei de lavar minha louça, gente. Já Aí. fez uma boa economia de água também, né? Agora a gente vai almoçar e depois eu volto para lavar outra louça, mas daí eu não vou gravar, tá, gente?
Olha a água que eu enxaguei aqui, ó. E a água aqui, a segunda enxágue, fica meio engorduradinho.